Atenção aí, os músicos de Costa Marques estão agradecendo de todo o coração a todo mundo que assistiu, que divulgou, né? Que passou lá no canal, que se inscreveu e comentou. Estou pedindo para vocês se inscreverem mais pessoas no canal, porque para o YouTube ajudar o nosso trabalho, tá? Quando a gente passar de 1000 pessoas, o YouTube vai começar a contribuir com a gente também. E queria só falar, mostra aqui, Judes, a nossa arrecadação, que a nossa arrecadação teve o cunho só de solidariedade. Não tem, não teve trabalho político, não teve outros, um fim financeiro, entendeu? Nós fizemos aqui de coração, na verdade, a gente estava com a vontade de cantar, né? De tocar os músicos aqui de Costa Marques. E a gente fez isso de coração, e por que não fazer uma coisa que você gosta e ajudar outras pessoas que necessitam, né? Então, por isso, a Live Solidária agradece de todo o coração a todo mundo que participou, principalmente a quem colaborou. Quero lembrar aí nossos amigos Adriano da Portal Net, que disponibilizou 100 megas de internet para a gente fazer a live, sem ele não ia acontecer. Ao Chitão, que foi um dos primeiros que trabalhou com a gente, a M. Night, a Kátia, o Jordi ali, que também trabalhou com a gente, todos os nossos músicos aqui presentes, né? Que merecem bastante destaque, inclusive meu amigo Judes aí, que trabalhou na edição dos vídeos, trabalhou lá na filmagem, junto com quem mais, pessoal? Com o Tailan, né? Que tava trabalhando com a gente lá. A todo mundo que deu essa força, tá? A gente está muito agradecido por vocês. E agora que a gente vai fazer a efetividade, porque falar, mandar áudio de frases bonitas, todo mundo faz. Agora, chegar, entregar o que comer, meter a mão na massa mesmo, são poucas pessoas que fazem realmente acontecer. E está aqui o resultado do trabalho, e vai se concluir daqui a pouco, quando nós vamos estar entregando a cada família necessitada que a gente escolheu aqui. Foi criterioso, tá? Na escolha, realmente as pessoas que estão desassistidas, que a gente está sabendo da cidade, tá? Que a pessoa está realmente necessitada, essas pessoas vão receber a doação aqui das nossas cestas básicas. Muito obrigado a todos, tá? E fique com a gente que vai ter mais ainda, porque a corrente do bem nunca termina. Bom dia, amigos da Live Solidária dos Músicos de Costa Marques. Estamos saindo hoje, gente, para fazer a última etapa aqui do nosso trabalho de solidariedade, tá? Isso aqui é um pouco do resto, né, que faltou. Nós entregamos na quinta-feira. E aí agora estamos no sábado, estamos terminando de fazer as entregas das cestas básicas. Vamos lá no outro carro. Queremos agradecer a todas as pessoas que colaboraram com a gente. E esse é a prestação de conta, pessoal, que vai ser entregue para todo mundo necessitado aqui da cidade, tá? Nós esperamos que a gente possa fazer outras lives e a gente possa ajudar mais pessoas aqui da cidade. A gente sabe que existem muitas pessoas necessitadas aqui na cidade. Então, gente, na próxima ação que nós fizermos, nós vamos fazer a divulgação bacana para que todo mundo participe, para todo mundo colabore, tá bom? Os músicos de Costa Marques estão junto com vocês nessa hora difícil aqui do problema do coronavírus em todo o Brasil, em todo o mundo, né? Muito obrigado pela colaboração.